Eu estava aguardando por isso ansiosamente. É uma Canon PowerShot ELF 135. Não é um modelo novo, mas eu acredito, pelo que eu li, que vai atender as minhas necessidades. E eu comprei no Enjoei por um valor muito bom. É usada, mas o valor foi muito bom mesmo. Não sei se dá pra ver na imagem, mas o preto dela brilha. Tão bonitinho. Valeu que eu olhar. Gostou? Acho que ele aprovou. Só come esfirras? Nunca comeu quibe? Não, tem quibe de carne e quibe de verdura. É. Mas de verdura tem carne? Não, de verdura tem verdura. Aqui vou mostrar o pastel. As especulações dizem que o experimento pode controlar a atividade das placas tectônicas. Alhozinho, geometria. Vem cá, tô aqui, né? Estou no meio do metrô. Minha de filmar celular. Muitos anos de casamento, novamente. Muito obrigada. Acho que eu comia o de chocolate. É, você comia de chocolate, por isso que eu estranhei você. Mas... Vai roubar caralho. Beijinho nos meninos. Pode deixar. Tchau. Tchau. Doces típicos. Até vou voltar pra cá. Tem em cima aqui, ó. Quero isso aqui. Meu amor, veja como ele está lindo. Olha.
Não, não, não. Por favor, real.